E olha, depois de quase um ano fechada, a Cidade da Criança de Rio Preto foi reaberta hoje. O local passou por reformas e também novos brinquedos foram instalados. A gente volta a falar com a Fernanda Marion, que está lá na Cidade da Criança, e vai mostrar como é que ficou as coisas por aí, né, Fernanda? Oi de novo. Oi, Jéssica. Olha, foram 10 meses de obra, a previsão era apenas de 8, mas teve problemas aí de burocracia, a chuva que atrapalhou um pouquinho a obra, mas finalmente a molecada recebeu a Cidade da Criança de volta. A gente vai mostrar aqui, logo na entrada já tem um totem para a molecada tirar foto aí, colocar o rostinho ali, tirar foto como super-heróis. Foi investido muito na remodelação, na reestruturação e na implantação de brinquedos novos e mais seguros. Como a gente vê na imagem, são vários brinquedos, todos novos, para a criançada poder brincar em segurança. Foram instaladas também três tirolesas, que é aquele brinquedo que elas descem aí penduradas por um fio de ferro, né, num fio de aço. Um brinquedo radical, mas tem monitor que fica ali o tempo todo para poder cuidar e orientar também as crianças. Vou pedir para o Silvinho mostrar também que aqui foi totalmente arborizado, então fica um pouco mais fresco para a criançada, para as famílias passarem o dia todo aqui. Foram feitas também trilhas e houve muito investimento em acessibilidade para que todas as pessoas, inclusive com cadeiras de rodas, possam aproveitar desse espaço. A gente conversou com o prefeito mais cedo, ele disse que, embora já tenha investido em acessibilidade, há outras previsões de investimento para que os brinquedos também sejam acessíveis, para que todas as crianças possam brincar, para esse local ser um espaço bastante democrático. Agora a gente vai mostrar uma área que está fazendo muito sucesso com as crianças, que é essa fonte. Agora está vazio, mas durante o teste que rolou aqui mais cedo, com uma criançada de várias instituições da cidade de Rio Preto, estava lotado. As crianças podem entrar aí, podem correr, pode se molhar mesmo, aproveita para refrescar também e diminuir um pouco a sensação de calor que faz tanto aqui em Rio Preto. O prefeito disse também para a gente mais cedo que está elaborando um projeto aí para instalar uma cidade, uma mini cidade para educação de trânsito. Isso ainda está em estudo, vai ser bem elaborado para poder fazer a instalação aqui nesse espaço. Só para a gente encerrar, o Parque da Criança, ele funciona, a Cidade da Criança funciona de terça a domingo, das 9 da manhã às 5 horas da tarde. A entrada é de graça e a partir de amanhã já todo mundo está convidado para vir aproveitar desse espaço tão bacana que ficou, viu, Jéssica? Bacana, como você disse agora, é só aproveitar e curtir bastante. Obrigada, viu, Fer? Ótimo trabalho.